fortaleza se formou uma nova aliança, as espadas de San Helios. Com as vitórias do árbitro e a morte de Jiu Emidama, o restante do Covenant se desespera. Começaram um ataque nas terras de Vadam e o alvo específico é o árbitro. O árbitro está nas câmaras do Conselho Antigo. Vitória ao clã e à família Spartans! Maqui desligando. Que são aqueles prédios ali? Sunayun. É onde o Guardian está localizado. Precisamos de reforços para chegar perto. Precisamos das espadas de San Helios. Ou seja, do árbitro. Spirit chegando! Legal eles darem boas-vindas. Falem com as armas, Osiris. Bem, galera, o negócio é o seguinte, eu tô fazendo essa missão aqui já pela terceira vez, tá? Não sei porque não gravou as outras duas vezes que eu fiz. Minha placa aqui deve ter dado um contato no pendrive, sei lá. Então eu tô fazendo pela terceira vez esse vídeo pra trazer a missão bem gravadinha, bem legalzinha aí pra vocês, tá? Então, posso falar aí que é um trabalho triplicado. Pra trazer isso aí pra vocês. Então, se vocês puderem já dar um joinha aí, cara. Compartilhar esse vídeo vai ajudar pra caramba. Vai compensar essa trabalheira toda que eu tô tendo aqui. E ainda mais porque esse jogo aqui eu peguei emprestado com um colega meu, um amigo meu. E tem que devolver pra ele daqui... Hoje é segunda de madrugada, domingo pra segunda. Devolveu pra ele quarta-feira. Então tô correndo pra gravar, pra terminar esse jogo, pra poder trazer a gameplay completa deles pra vocês, né? Não quero deixar o jogo pela metade aqui no canal de jeito nenhum. Então quem puder já curtir, se inscrever aí no nosso canal. Coloca o sininho aí, porque eu tô postando vários vídeos por dia, pelo menos uns 3, 4 vídeos por dia de gameplay tá sendo postado, tá? E não é só porque eu tô jogando o Halo não, mas é porque eu realmente jogo muito, eu gravo muito. Se eu tivesse como, se minha internet fosse mais rápida, eu postava até mais vezes, postava até mais vídeos por dia, tá? Dependendo do final de semana, do dia que eu tô mais tranquilo, né? Pode minha filha, que eu tenho uma filha pequena, não tá em casa, uma coisa assim. Não tenho nenhum trabalho pra fazer, pra resolver e tal. Eu chego a gravar até 8, 10, 12 horas por dia. Entendeu? Eu conseguiria gravar. Então, dá uma ajuda aí, galera, que vai ser bem bacana. Pá. Não deixem que ele fuja! Atirem! Quase limpo! Continuem! Cuidado com a torreta! Podemos flanquear. A torreta ali é chata. Vocês vêm aqui, ó, pelo cantinho. Eles não podem chegar ao árbitro. Eu tô no cara que tá aqui. Eu tomo controle. Minha armadura parou. Morri, droga. As outras duas vezes deu certo. Fogo inimigo, perto da torreta. Sistemas apagados. Oh shit. Já era. Morreu todo mundo. Vamos de novo. Caramba, queria estar com uma arma melhor do que essa pistola. Cuidado lá!
chegar na torreta. De novo. Eles não podem chegar ao árbitro. Matem ele! Atacando agora! Beleza. Tudo limpo. Tem uma trilha no penhasco aqui. Só equipar melhor. Você pode ficar com mais um pouquinho. O árbitro é um aliado. Essa pistola, né? Então foram nossos irmãos que morreram aqui. Concordo. Hora da vingança. Galera, a caverna abre aqui. Atiradores, muito cuidado. Takakumi. Essa parte é muito difícil. Além de ter atiradores, que são chatos pra caramba, vai aparecer mais inimigo aqui, tá? Acontece uma... uma invasão aqui. O árbitro morreu! A guerra acabou! Vocês não vão salvar! Muito cuidado! Então vocês já viram onde estavam os atiradores, né? Ó, aqui que deu uma música chata. Aumentou muito o número de inimigos. Quase como... Em frente, Osiris. Rampa à direita. Vamos subir. Acerto confirmado. Pode sair, Grant. Você não vai ficar maior. Ocupem aquela posição. Voltem na torreta. Ok, estou com a arma. Nós temos danificados. Grant suicida chegando. Vamos lá, Locke. Levantei. Obrigado. Elimine. Temos um Phantom! Vamos
Vamos. Nada mal, Lai. Agora aqui, ó. Pontos quebrados. Dividam seus íris. Destrua a torreta! É pra já, logo! Fogo direto na torreta! Cápsula! Tá merda! Acertem o elite! Entendido! Entendido! Atacando! Esse é um cara... No topo do cume, tem uma saída aqui. Spartans, sim, é o caminho que vocês procuram. Continuem. Matei ele, mas morri. Aquele cara, ele é chato, aquela arma dele é muito chata. Estão atirando nesses caras. Preciso de ajuda! Puta, não se vê ninguém. Sistemas apagados. Tudo bem, Loki, te peguei. Obrigado, Spartans. Me ajudem! Elite me atacando! Vamos lá, Lai! Preciso de assistência! Levantei! Obrigado! Eu sou sua aliada! Porra! De pé, venho! Obrigado, Spartan! Obrigado! Isso não vai salvar ele. Essa arma aqui vai ser muito útil. Não usem ela. Guardian, fala como se já tivesse derrotado o árbitro. Só pega. Sem o árbitro, vai ser complicado chegar ao Guardian em Sunion. São ruínas Sunhill pré-Covenant. Já era história antiga, aqui. Antes da humanidade construir as pirâmides. Covenant chegando. O mesmo esquema, tá? Eu matei aqui, ó. Agem normalmente, talvez não percebam. Os covens acham que ganham essa. Se matarem o árbitro, vão ganhar. Não, ele na frente. Aquele prédio tá detonado. As câmaras do conselho antigo. Poderia ir por baixo, mas tá lá. Não. Por cima. Aqui, ó. Já me travaram. Isso tá muito chato, cara. A gente tá travando, a gente. Com essa arma de choque. Entendido, Maqui. Spartan, matem o capitão na zona de pouso. Spirit, chegando. Beleza, aqui a gente desce.
muda pra dourado e pega essa aqui, ó. Hunters! Limpem a área, Osiris! Tudo limpo. Estou chegando à sua posição. Não atirem. Cuidado, aliado chegando. A sua comandante Palmer achou agora que isso é chato útil. Também, gosto do jeito que ela pensa. Os robôs são muito lentos, eles não pulam, eles não dão dash, antigo. Mas eles o são fortes. Tá acabando, mas tem que tomar vamos cuidado, não é imortal, cara. Para extração. E aqui a gente já se junta com montem os aliens aqui, cabuloso. Pra seguir na guerra. Governor, venham, Osiris. Eliminem os inimigos da área, Osiris. Tudo limpo. E cuidado também para não ficar preso. A gente fica preso muito fácil, cara, com esse robô. Porque ele não pula, não faz nada. Você cai em qualquer buraco, alguma coisa assim, você fica preso. Câmeras do Conselho Antigo estão do outro lado do pátio. Rápido! Perdemos contato com as forças do árbitro lá dentro. Entendido, Mark. Vamos tirar o árbitro de lá. Tem Raids aqui. Estamos prontos. Também só um míssil, viu, galera? Estamos tentando, Maqui. Eu te aviso na hora da extração.
Espere, Maki. Vamos chegar ao árbitro em breve. Aguardando. Estamos quase chegando. Rápido. Se ainda resta uma espada de San Helios, é o árbitro. Chegando até a câmara. Entrem. Já. Chega mais daquelas naves, cara. Agora tá gravando. Tá verificando toda hora. Avancem, Osiris. Terceiro take. Aqui, chegamos às câmaras do Conselho. Entendido. A caminho. Kaidon! Zoro! Kaisuta! Ele não tá aqui! Subam as escadas. Quase lá, Maki. Fique pronta. As espadas de Sahiri serão vitoriosas. Venha, traidor, veja como Sahiri de verdade luta. Por Sahiri! Atenção ao objetivo. Árbitro, estamos prontos. Spartans, o que significa aí? Bem, galera, curtam, se inscrevam, compartilhem, curtam lá a página do Facebook, quem puder dar uma ajuda financeira aí, vai ser show de bola, que eu em agosto quero trazer pra vocês logo na estreia Shadow of Mordor 2, cara, que eu joguei um, achei muito bom. O 2 com certeza não vai ficar atrás, né? Então quem puder ajudar financeiramente aí, canal, tem o link aí pra doação, qualquer valor, vai ser show de bola, valeu? E vamos compartilhar esse vídeo aí, que deu um bom trabalhão pra fazer ele, cara. Fiz ele 3 vezes, mas agora foi. E segue a... Spartan Jameson Locke, o NSC. O Capitão Lesky manda saudações e agradece sua cooperação. Oni, fora das sombras. Os espiões se anunciam agora, agente Locke. Sou um Spartan, senhor. Sei quem você é. Era um agente quando se voluntariou a me executar. Salvei sua vida hoje. E agora você caça outro Spartan. O maior do seu clã. Que caça. Nunca vai nos achar. É Cortana. Ela tocou todo o dispositivo de rede. Sabe que Guardian está aqui. Locke, cara, essa coisa é a última chance. Louca. Vocês têm poder de fogo para nos colocar lá. Sunalion é a última fortaleza do Covenant em San Helios. Só vamos avançar com a vitória garantida. Por um ponto, ela pensa num prazo, mas por outro ponto... Doutora, vamos agir na próxima hora. Deixe isso, seu plano pronto. Pode ser algo complicado, né? De alguém que tem uma vida curta como os humanos pagarem, né, cara? Abaixem as armas, Osiris. Somos convidados. Locke, eu preparei um briefing. Mas considerando os poderes da Cortana, não quero discutir isso num canal aberto. Sim, doutora. Estamos indo. Bem, essa gameplay vai ser para um próximo vídeo.